Olá pessoal, tudo bom com vocês? Então começa mais um vídeo aqui pro canal. Hoje estou aqui na casa da minha mãe, no sítio. E a gente vai fazer o São João na fogueira de São Pedro, que é das Viúvas. E eu vou estar gravando pra vocês. Essa aqui é minha filhinha, né, Alinha? O nome dela é Ayla. E caso você goste desse vídeo, já pode deixar seu curso. Já clica no gostei e já se inscreve no canal. Então é isso. Já montamos a fogueira aqui. Vou mostrar aqui. Deixa eu ver se dá pra pegar aqui. Eu vou virar a câmera aqui pra poder mostrar pra vocês. Só tá a fogueira. Tem duas, mas é porque cada ali é reserva. Porque como a madeira é seca, aí acredito que queima rápido. Aí a mãe foi e fez duas. Bora lá dentro ver o que eles estão fazendo. Porque a mãe já tá fazendo a canjica. E a canjica eu vou fazer o caldo. Ai, nem mais você tá pesada. Eu vou fazer o caldo. Como é que fala, gente? Caldo de frango. E vai tá fazendo também um andu. Oi, mãe. Olha o cabelo. Bora lá filmar o que o papai tá fazendo. Ai, meu Deus. Papai, o que você tá fazendo aí? Você bateu o coco? É. Gente, o coco é pra colocar na canjica, não é assim não. É sim. Mas você bater ele demais fica ruim. Não, demais, né? Aí, ó. Olha os pedaços. Deixa eu ver. Dá pra filmar isso dentro, não? Não bateu ele muito, não? Não, tá ótimo assim. Canjica, deixa eu ver onde tá a canjica. A mãe acendeu aqui o fogão a lenha. Pra fazer. Vou fazer frango caipira também. Eu vou mostrar o frango caipira. Aqui é um leite que tá derretendo. Você quer falar no vídeo, mãe? Abre aqui essa panela. Esse é a canjica. Canjica? É. Tá fazendo também. Cadê a chupeta dela? Deixa eu ver o que eu vou mostrar mais ali. Os cocos a gente já cortou ali. O que mais vai fazer, mãe, pra fogueira? O que mais vai fazer? O frango caipira. O caldo de carne de frango. Tá caçando é coisa pra plantar? E o que mais? Dá um pedaço. Ei, mãe. Tá? Mãe, o que mais vai fazer no São João? O frango caipira. Capim canela, caipira, bolo de massa. Só fazer o bolo? Depois da chegar O que mais? feijão de tropeiro, Feijão tropeiro. O andu. andu, farofa de andu, O frango caipira já falou, né? assar uma linguiça com um pedacinho de carne. Com asa, né? Então, assim que a gente começar a fazer... Deixa eu virar aqui a câmera. Você tomar um banho, mudar de aspecto. Então, como eu tava falando, nós vamos fazer os caldos. Aí na hora que for fazer os caldos, assim que estiver pronto, a gente vai mostrar. Gente, aqui já tô fazendo... fritando a cebola. Pra poder fazer o peito de frango do caldo. Pra fazer o caldo de frango. Aí depois eu vou... fazer a carne moída. Pra poder fazer o capim canela. E na hora que eu vou fazer o capim canela, eu vou mostrar também. Aí aqui é pra cozinhar o frango, pra depois desfiar o frango pra fazer o caldo. Gente, tá escuro aqui. A minha está acendendo, nem tomei banho. Que hora é agora? Que horas é agora? Não dá pra ver a hora aqui não. É 7, não é? Umas 7, 8 horas. Ainda nem tomei banho, meu cabelo vai estar jogando. Eu vou mostrar aqui o que eu já fiz. Vou virar a câmera aqui. Tem arroz com cenoura, foca celular. Não quer focar. Aqui tem caldo de frango. E nessa tem canjica, capim canela. E aqui tem farofinha de andu. Meu celular não tá focando, mas... E ainda tem o frango pra fazer. O que mais, mãe, tem pra fazer? É frango. Tem a asa pra assar. Tem
asa pra sair. Aí tem a linguiça. Esse aqui também é frango, né? Isso aí tá pra assar também. Vou fritar ele. Ah, bandeira. Tá dançando por quê? Tem que remexer. Sério? Dá um oi aqui. Oi, tudo bem? Vídeo, vai tchau, Dá um oi pro YouTube, Naya. Oi, daqui. Maria. de Jesus. Maria, dá um oi pro YouTube. Oi, dá. Cadê? É isso aí. Oi. Aí, Aqui, ele abre a porta. Tchau. Oi, Bia. Princesa de mãe. Eita, doida. Namorando eu não prestava, imagina eu solteiro. Agora eu pego mesmo, namorando eu não prestava, imagina eu solteiro. Agora eu pego mesmo, namorando eu não prestava, imagina eu solteiro. Agora eu pego mesmo, namorando eu não prestava, imagina eu solteiro. Agora eu pego mesmo, Aí eu aqui de volta, hoje já é no outro dia, dia 29. Que eu tava filmando antes a fogueira de São Pedro. É São Pedro, não é, mãe? Então, eu filmei só um pedaço até a noite, depois eu parei por causa do som, tava muito alto e senão dá direitos autorais. Aí eu voltei aqui agora pra finalizar o vídeo. Clay tá ali na rede, com a Elibia. Mãe tá aqui. Com a Maria. Oi, gente. Oi, mãe. Oi. Cauã. Tô arrumando cabeça pra festa. Festa de casamento. Casamento, e a festa É. de São Pedro. Casamento e vai ter uma missa, né, agora? É, a missa de 4 horas. Tá? Então. Doida. Para, você tá funcionando. Não, é um seco aí, o lugar. Que é que tá acontecendo aí? Ela não quer tirar cutícula, não? Eu sei. Eu acho que eu a outra Então unha, tá, a outra gente. unha, vai a É outra isso aí, agora eu vou filmar. Aí eu vou encerrar esse vídeo aqui. Vou voltar a filmar o vídeo de ir pra missa e pra festa, pra vocês verem como que é a festa aqui na roça. Então o vídeo foi esse. Se você gostou, já deixa seu like, se inscreve no canal e ativa a notificação para não perder nenhum vídeo. Eu não sei se o vlog tá bom, mas é meu primeiro vlog. Espero que vocês gostem. Se gostar, não esquece, já curte esse vídeo. Então é isso, tchau.